ONG CPMA. Cursos únicos no Brasil. Aprenda a consertar microscópios, óticas rígidas cirúrgicas, endoscópios flexíveis, autoclaves, balanças digitais e muito mais. Visite-nos. Acesse o nosso site do endereço logo mais abaixo. Campinas era uma cidade muito diferente nas décadas de 1940 e 1950. A população era muito menor e a cidade era muito mais rural. As ruas eram estreitas e mal iluminadas e os carros eram muito raros. A maioria das pessoas andava a pé, de bicicleta ou de ônibus. A cidade era também muito menos industrializada. Havia algumas fábricas, mas a maioria das pessoas trabalhavam na agricultura ou no comércio. A cidade era muito mais limpa e silenciosa do que hoje. A cultura de Campinas também era muito diferente. Havia muito menos entretenimento e cultura. As pessoas passavam mais tempo em casa, com suas famílias, ou na rua, com seus amigos. Havia também muito menos crime. As filmagens em preto e branco que você tem são uma ótima oportunidade de ver como Campinas era nas décadas de 1940 e 1950. Elas mostram uma cidade muito diferente da que conhecemos hoje. A população de Campinas era de cerca de 100 mil habitantes em 1940 e 150 mil habitantes em 1950. A cidade era muito rural, com muitas fazendas e campos. As ruas eram estreitas e mal iluminadas. Os carros eram muito raros. A maioria das pessoas andavam a pé, de bicicleta ou de ônibus. A cidade era muito menos industrializada. Havia algumas fábricas, mas a maioria das pessoas trabalhavam na agricultura ou no comércio. A cidade era muito limpa e silenciosa. A cultura de Campinas era muito diferente. Havia muito menos entretenimento e cultura. As pessoas passavam mais tempo em casa com suas famílias ou na rua com seus amigos. Havia também muito menos crime.